Pessoal, esse televisor da Sharp, ela fica mudando de canal, fica toda interminente, tá vendo? Olha só como é que ela fica, ó. Fica mudando de canal o tempo todo sozinha, ó. Tá vendo, ó? Eu tô até com as minhas duas mãos aqui, que alguém pode dizer que eu tô mexendo no controle, não. Tá vendo, ó? Tá mexendo, tá mudando de canal sozinha, tá vendo, ó? Ó. Pode reparar. Ela fica, ó. Tá vendo? Ó. Certo? Então eu vou mostrar para vocês aonde tá o defeito, certo? Aqui, pessoal, já abri ela aqui a parte de trás. Já abri aqui para o vídeo ficar um pouco pequeno. E a gente já vai logo no defeito. Que eu vou mostrar para vocês aonde tá o defeito, tá? Primeiro, tá? Se você estiver mexendo, não esqueça de desligar da rede elétrica, tá certo? Então aqui, ó, vou mostrar para vocês. Eu vou puxar aqui, ó. Puxar a plaquinha, tome bastante cuidado para você não danificar o televisor, tá bom? Mas é só tomar um pouco de cuidado, puxar dessa maneira aqui que eu tô puxando. E aqui tem um conectorzinho, tá vendo? A gente vai tirar ele para facilitar. A gente puxa aqui também, já tem o cabo de força, que é facinho de tirar também, esse cabinho aqui. Vou tirar assim, depois a gente coloca no lugar, certo? É, eu vou mostrar para vocês agora onde está o defeito. Eu tirei esse conector aqui também da defletora. Já vou mostrar para vocês aonde está o defeito aqui agora, tá? O defeito, pessoal, desse televisor está nessa chave aqui, ó, tá vendo? Essa chave aqui. Como vocês podem ver lá, ela tá mudando de canal interminente, certo? Então, com certeza, esses dois botões aqui, ó. Então, o que que nós vamos fazer aqui? Nós vamos trocar esses dois. Tá certo? Vamos trocar aí passo a passo. Vou mostrar para vocês como a gente vai tirar eles aí e a gente vai trocar, tá certo? Aqui, pessoal, para trocar esses botãozinhos, a gente vai virar o televisor aqui, ó, a plaquinha de ponta cabeça, tá vendo? Desse jeito assim. Porque aí eu vou ter a opção de dessoldar eles aqui, ó. OK? Então, nesse caso, são esses dois botãozinho aqui, tá vendo? Esse e esse. Aí a gente vai colocar esses aqui, ó, tá? Esse é um pouquinho diferente, mas não tem problema. A única coisa que você tem que tomar cuidado é aqui, ó. Ele tem que ser de dois terminais, tá vendo? Ó, mostrar aqui, tá vendo? Ó, esses aqui são de dois terminais. E o daqui também é de dois terminais. Se vocês olharem aqui, ó, vocês vão ver que ele é de dois terminais. Então, tipo assim, a aparência não manda muito, tá? O que manda é ele ser de dois terminais, igual vocês estão vendo aqui. Então nós vamos trocar esses dois aqui, tá bom? Bom, aqui eu vou pegar o ferro de solda, já vou dessoldando aqui, ó. Certo? Já vou dessoldando aqui e já vou extraindo eles aqui, porque esse é super fácil para poder tirar isso aqui, tá? Vou pôr um pouquinho de solda aqui. Vou dar uma estanhada neles aqui. Aí fica mais fácil aí para eles poder sair, certo? Isso aqui ele tá com um problema sério mesmo, que nem para sair ele tá querendo sair, tá, pessoal? Pronto, tá vendo? Daqui a pouco eu vou te mostrar aqui a diferença deles, ok? Vou mostrar aqui para vocês aqui a diferença deles. Tá vendo aqui, ó? Não tem diferença quase nenhuma, tá? Nos terminais aqui atrás, tá aí, ó. Não tem diferença nenhuma. É, todos dois são dois terminais, tá? É, você vai achar isso aqui em loja de eletrônica, tá, pessoal? É só vocês falarem que é para televisores. Televisores Philips usa também, tá? Então, como esse televisor aqui já saiu de linha há muito tempo, com certeza você não vai achar por Panasonic, tá? Você vai achar é Philips, tá? Então, se você for lá na lojinha para poder procurar, você vai procurar aí por Panasonic. Vou trocar os dois, tá? Que eu troquei. Pessoal, aí vai uma dica que legal, tá? Olha, eu vou trocar somente os dois. Mas lembre-se, tá? Lembre-se que também ele começou a entrar no menu, certo? Então eu já vou trocar o menu também, certo? Já vou
O menu é esse aqui, ó. É o último lá, né? Então, eu já vou aproveitar e já vou trocar o menu. Mas o certo mesmo é você trocar tudo, tá? Troca tudo. Tá, pessoal? Não deixa nenhum. Aqui no meu caso, eu tô fazendo vídeo pra vocês. Mas a recomendação aí é pra vocês trocar tudo. Troca tudo que aí vocês não vai ter dor de cabeça, tá bom? Aqui, ó. Os três estão aqui. E eu vou colocar esses três aqui. Tá certo? Então, já vou colocando. Enquanto eu tô colocando, tô conversando com vocês. E tô pedindo também que vocês não são inscritos, que se inscrevam no canal. Deixa todas as notificações ativadas aí. Pra vocês receberem aí os vídeos, tá? Ó. Já vou colocar aqui atrás. Ah, tá. Outra coisa que vocês têm que tomar cuidado é a altura, tá? É a altura deles aqui, ó. Tem que ser a mesma altura, tá? Do botãozinho. Tá? Pra não ter problema na hora da paletinha pegar em cima. Ok? Mas o resto é tudo igual, tá? Já tô colocando aqui. E já vou soldar aqui, tá, pessoal? Vou soldando aqui já. Daqui a pouco eu soldo embaixo. Eu gosto primeiro de soldar na parte de cima, tá? Já tô colocando aqui o segundo. Certo? É super fácil, tá, pessoal? Colocou, soldou, pronto. Certo? Já coloquei o segundo e agora já vou pular pro terceiro. Bom, e já vou colocar agora o menuzinho, que é esse último aqui, ó. Que eu tava suspeitando, né? Dele. Então já vou colocar ele aqui já logo, tá? Colocar aqui. E agora vou virar essa placa assim, ó. Que a gente vai ressoldar aqui, tá certo? Vou dar uma virada nela aqui. Pra ficar fácil aí. Pra gente poder ressoldar aí todo o circuitinho dela aí, tá? Aqui primeiro nós vamos ressoldar o menuzinho, né? Menuzinho dela. Prontinho. Agora, seguido aqui, nós vamos soldar esses dois aqui, né? Que é o que faz a mudança dos canais. Tá? Lembrando que, aparentemente, parece que um só que tava com defeito. Mas aí eu já troco logo, né? Pra evitar aí de problemas aí futuros, tá certo? Então, agora, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou colocar o televisor aqui, assim. Aí, ó. Menuzinho, tá tudo certinho já aqui, ó, tá vendo? Certo? E eu não vou ligar esse televisor. Eu vou ligar ele aqui, tá? E por aqui mesmo, já vai dar pra fazer o teste, tá? Então já vou conectar ele aqui logo e a gente já volta pro vídeo. Bom, vou encaixar aqui a placa do televisor, né? Antes de eu encaixar, eu já vou colocar aqui o cabo. Na defletora, não. Vou colocar o cabinho aqui, ó. Esse cabinho dos alto-falantes aqui, certo? Já fica aqui no lugar certinho. Aqui eu já chego a placa um pouco aqui. Vou colocar nessa primeira trilha, tá? São duas trilhas. São duas trilhas, não. Só são uma trilha mesmo, tá? Vou colocar aqui o cabo aqui da defletora, né? E já vou encaixar a placa aqui assim, ó. Certinho. A placa... Já encaixou, tudo certinho, ok? Já vou virar aqui o televisor, não vou fechar, porque também nem há necessidade, né? Aí, já liguei o televisor, certo? Vou ligar aqui. O televisor já ligou, certo? E agora eu vou apertar aqui, que ela liga, né? No caso, ela fica stand-by, qualquer botão desse que você apertar, eu acho que ela liga. Então, vou ligar, apertar aqui, ela já ligou. Certo? Vamos ver aí se ela vai ligar mesmo. Aí, ela apresentou a imagem. Eu vou clicar aqui. Repara que ela está no input 1, né? Ela tem duas entradas. Está aqui, certo? E se eu apertar aqui, ó, ela fica na mesma posição, né? Se eu apertar aqui também, ela fica certinho, tá?
Então, pessoal, não tem complicação, tá? Lembrando que eu vou fazer um vídeo de como entrar no AV desse televisor, tá? E também como instalar o conversor digital nela, tá? Mas, no meu caso aqui, era, igual vocês viram, os botãozinhos que estavam interminente aqui, que tava mudando de canal sozinho, tá aí, ó. Tá resolvido, certo? Ó. Ok? Resolvido, volume funcionando, tudo ok, certo? Tudo funcionando aí, ok? Certo? Ok, pessoal? É isso aí. Se você gostou do vídeo, não deixe de se inscrever no canal. Eu vejo vocês no próximo vídeo.